Já tá dando merda? Charles, Cal. Charles, Cal. Eu não entendi o que ele falou. Cadê a polícia, ó? Vocês vão ver. Mano, polícia. Caraca, a polícia já foi atirando. Quê? Caraca, a polícia já foi atirando. Calma. Galera, esse é só o começo, mas é só o começo, galera. Vocês acreditam nisso? É só o começo. Ixi. Olha isso, mano. É o Charles Cal. Aí galera, ó, Charles voltou aí, mano. Ele parece o atropelar ele não, mano. Ó, Max, é sorvete. Eu vou matar! Não vai, Max, voltou. Aí sim, cara. Aí sim, ó lá. Ó, tô atirando ali, ó. Olha o bicho falando. Ó, atirando, ó. Atirando voando, galera. Tá. Olha que poder massa, cara. Cuidado aí, Charles. Cuidado que eu tô bravo. Olha lá. O que tá explodindo, cara? Não sei. E toma! O que, rapaz? Pra que agredir? Eu tô te atropelando, galera. Eu não tô falando nada, cara. Da hora, galera. Do Charles. Ô, Charles, cadê você? Tô bravo. Eu tô brabo, mano. Não deu tempo e... Vou usar 3% do meu poder. Conhece o total. Toma aí. É verdade, aqui não posso usar ele. Usar no lugar certo. Cara, ela pode. Toma! Toma, galera! Sabum! Isso aí. Aí, guarda! Muito doido, meu velho! Pois bizarro. Olha isso aí. Caraca, já precisa se acordar e ver isso aí. Vamos fugir daqui, cara. Vambora, Charles. Vamos no nosso carrinho, galera. Ai, que porra. O que é isso, cara? O bagulho tá explodindo, cara. Galera, eu vou fazer. Ó. Porque o vazio assim tá tudo se destruindo. Bem louco. Poder da força! Yeah! Não!
Chama a polícia. Chega! Mano, o que que eu tô fazendo, velho? Pronto, galera. Problemas resolvidos, galera. Você acha que você não sei usar o poder? Eu sei usar. Vem cá. Toma! Vai, vai! Sim, galera, tá louco, cara. Olha, olha, olha. Parece. Ó, os hacks, stickmin. Ó. Parece cara com o jogo que vai, ó. Ó. Yeah! Tá bem aqui, a pista tá rodando aqui, tá tranquilo. Não viu nada? Tô tudo. Acho pra você usar o poder, galera. Só nos eu usar um pouquinho que eu acabei de matar meu amigo. Que burro, dá zero pra ele. Caramba, tipo stickman é algo longe. Você entendeu, velho? Olha lá, de novo, tá vendo? Só pra não usar o poder da. Do... You might as well give up! I got you covered! Olha lá, de novo! Que arma ainda não subiu? Isso! Mano, que tá subindo isso, cara? Olha lá, eu tô destruindo tudo, cara. Se eu quiser, eu posso fazer isso aqui, galera. Eu vou ficar com isso aqui, ó. Acabei. Tudo, os policiais, galera. O que tá acontecendo? Não, não sei. Eles sumiram. Eles viram ir pra outra ilha, pra outro lugar. Ah, vamos procurar um lugar que tenha carro. Olha isso, galera. Não tem carro, cara. Não tem carro, tá tudo bugando. Olha isso aqui. Sumiu, galera. Todo mundo. Só uma única alma viva aqui pra salvar a nossa. Salvar a pátria, cara. Agarra isso. Tudo. Vou sugar tudo agora, galera. Dá pra sugar o helicóptero, galera? Será? Caraca, onde eu tô, cara? E galera, esse aqui foi o vídeo, galera, do Harry Stickman aqui, mano. Galera, muito da hora, né? Um dos tops poderes, né, do Harry Stickman. Mano, muito da hora, né, galera? Muito da hora mesmo. Esse poder aqui, ó. Caraca! Destruidor, galera. Por isso nem veio, mano. Eu vou terminar o vídeo com isso, galera. Falou! Vou terminar o vídeo por aqui, galera. Falou!